Hey, bem-vinda de volta. Se tiver achado mais ouro, eu tenho mais equipamentos para vender. Acho que eles ainda não perceberam, mas tente ser discreto, tá bom? Tivemos problemas com os nativos. Nossas comunicações ficaram desligadas, mas agora tudo está sob controle. Se a situação ficar insustentável, nós vamos intervir. Não precisa. Vocês me enviaram por um motivo. Eu fui escolhido para isso. Eu vou conseguir. É bom que seja verdade. Ei! Lara, você está bem? Ah, graças a Deus. Ana, o que você está fazendo aqui? Eu não sei. Eu não me lembro. O que está acontecendo, Lara? Eu estou com medo. Eu sinto muito. Eu não sabia que eles iriam atrás de você. Isso é culpa minha. Quem são eles? O que eles querem? É a mesma coisa que o meu pai procurava. Ai, não, Lara. Eu avisei pra você não fazer isso. Simplesmente dê o que eles querem. Não é tão simples assim. Aguenta firme. Eu vou tirar a gente daqui. De alguma maneira. Não toque nela! Por favor, não. Fale! Não! Não, seu maldito! Onde está a fonte divina? Por favor, para! Eu não sei onde está! Chega. Ela não sabe. Você... Não. Você tá com eles? Eu não acredito. Na sua vadia. Você não ia desistir, não é? Eu sabia que você encontraria esse lugar. O que você esperava? Não precisa ser assim. Nós queremos a mesma coisa. Uma pessoa como você pode nos ser muito útil. Você quer um propósito na vida. Nós podemos te dar um. Você só pode estar brincando. Eu já vi como a Trindade opera. Isso significa não? Significa nem fudendo! Fala, Ana! Você foi recrutada pela Trindade antes ou depois de começar a transar com o meu pai? Eu amava o Richard. Mas ele sempre foi cegado pelo idealismo. E isso o destruiu. O que você faria com o artefato? Mostraria ao mundo? Redimiria o nome do seu pai? Você ainda é tão inocente. Só uma garotinha assustada tentando seguir os passos do seu pai.
Nós terminamos aqui. Não. Ainda não. Você e eu, nós ainda podemos estar do mesmo lado da história. Pense nisso. Ué. Seja o único jeito que ele consegue ser. Eu pensei que estivesse sozinha. Eu também, mas aqui estamos. Então, como eu devo chamar minha nova companheira? De nada, eu não vou ficar aqui. O Constantin não tem muita paciência. Eu também não. Eu percebi. Belo truque. Consegue me tirar daqui? Não existe nós. Eu nem sei quem você é ou por que tá aqui. Desculpa. Eu tô mais desconfiada do que o normal no momento. Não vai muito longe sem a minha ajuda. Você não tem ideia de onde eu já cheguei. O que você sabe sobre eles? Uma seita. Muito antiga e secreta. Eles